be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. Como é que vocês estão? Aqui ainda é bom dia, né? Mas pra você que tá assistindo esse vídeo, é boa noite, boa tarde. Enfim, é isso. Começando o vídeo aí com as minhas princesas. Olha a realidade de uma pessoa aqui pra vocês. Andando de casa. Inclusive, gente, eu emagreci bastante depois que eu fiquei doente, ó. Minhas roupas tá tudo caindo. Toda saia que eu vou vestir agora tá assim, ó. Bem frouxa, bem caindo. Acho que vou gravar hoje nossa rotina do dia pra vocês, tá? As meninas estão aqui na entrada, já tomamos café, como eu comecei o vídeo aí já. Mostrando nosso cafezinho da manhã. E agora vim aqui pra entrada, pras meninas brincarem um pouquinho. E agora vamos escovar os dentes. Já era pra ter escovado os dentes, né? Mas eu tenho esse costume, gente, escovar os dentes depois do café da manhã. Mas às vezes eu escovo antes também. Gente, olha só o que que Kesmer ganhou ontem que o Thiago trouxe. Um cadeirão, gente. Um cadeirão de alimentação. Não sei como é que vocês chamam isso, mas eu acho que é cadeirão que fala, né? Uma cadeira de alimentação pra bebê. E aqui tem outra parte também, ó. Que é isso aqui. A Kay já tá aqui brincando. É daqui também, ó. Gente, achei isso aqui tão chique. É da Chico. Ó, marca boa. Tá, depois é mentira. E tá sujinho, gente, ó. Inclusive, vou tirar pra lavar. Isso aqui acho que pode pôr na máquina, mas isso aqui já não, ó. Então eu tenho que escovar, vou pôr lá na varanda pra ver se eu consigo dar um jeito. Vou ver se ali embaixo tem lixívia, né, pra dar uma desinfetada também. E ó, tá bem sujinho ali. Mas enfim, tá boazinha, só tá sujo mesmo, acho que ficou muito tempo parado, de repente, né. Foi um colega de trabalho do Thiago que deu. Aqui tem as regulagens, eu acho que de puxar isso aqui pra frente, né. Enfim, gente, tá bonzinho, ó. Ai, achei muito chique isso aqui, gente, ó. Eu nunca tive um dessa. Inclusive, vai ser muito útil, porque aqui a Kesmer, eu tô confundindo os nomes já, né? A Kesmer, gente, não sossega pra comer, nem no meu colo, nem na mesa, né? Enfim, isso aqui vai ser muito útil pra deixar ela aqui, por mais que ela, nos primeiros dias, se perder um pouquinho querendo descer. E vem isso daqui também, que eu achei muito interessante, né? Que é já de colocar aqui dentro, ó, assim, né? Aí coloca a comidinha aqui, o copinho aqui, é muito legal. Mãe, tirada aqui, porque a mãe tem que lavar depois, tá? Mas é isso. O quarto já tá arrumado, os dois quartos. A casa tá... Tem só uma baguncinha só, organização de todos os dias, que é passar uma vassoura na casa, varrer uma... lavar uma loucinha. E vou cozinhar feijão já já. Varri aqui tudo. Olha, tá bem limpinho. Tá cheio de folha aqui, muitas folhas. Um passarinho matado, tadinho. Ó, tadinho, né, filha? Tinha um passarinho ali, gente. Ele tava desfalecido, coitado. Eu acho que tem um ninzinho aqui em cima, aqui, ó. E é bem comum a gente ver por aqui, gente, passarinhos pequenininhos caírem do ninho. Inclusive lá dentro do lado da varanda, ali em casa. Olha, ele tá com fome. Olha, e a Kesminha caiu, machucou o joelhinho, gente, ó. Porque aqui, cai e rala mesmo. E é claro que ela não fica só no colo e nem só sentada. Quando eu machuquei a boquinha ali, não atendo? Sim.
E aí ela veio de lá pra cá e tropeçou ali, caiu. Aí pronto, ralou o joelho. Os primeiros ralados, né? Sempre acontece. Aí que tava cheio de amante apoio no chão, gente, ó. Aí eu varri também. E que as minhas já tá abrindo a boca aqui já. Já vamos, já vamos. Aí eu deixei mais últimos tapetes ali batendo, né? Na máquina. Só falta o tapete mesmo. E tirei as toalhas e forro de cama. Eu gosto dessa área aqui. E eu tinha compartilhado no Instagram esse dia que tinha pulga, né? Tá cheio de pulga. Porque que tem, gente? Cachorro, tem gato, né? Mas aí eles lavaram aqui, né? Deram uma desinfetada aqui. Aí não tem mais pulga. Pelo menos não tá pulando a minha perna. Só que lá em cima, lá dentro de casa mesmo. Volte meu, acho pulga. Mas é onde tem animal, tem pulga, né? Mas é isso. De ensolarado hoje. Ai, tô até com fadiga. Porque tá bastante calor hoje também. Gente, vem aqui agora. Você não quer? Quer não? Por que você não quer? Quer não? Gente, a Kelmer. Eita! Tá nascendo uns 4 dentes de uma vez só. Contando com os caninos e aqueles 4 de baixo. Do lado dos primeiros dentinhos. Né, meu amor? Cadê o sorriso cheio de dentes de mamãe? Cadê? Volta aqui, mulher. E eu vim agora aqui pra cima, eu botei desenho pra elas, ó. Os desenhos. Porque agora tem canais de TV aqui, gente, que a Bia mandou ligar ontem aqui pra cima. Que o plano de internet que ela paga, que é da Vodafone, deu mais canais, né? E aí, ela mandou ligar mais aqui pra cima. E tem 3 canais só de desenho. E também pega a TV Globo, acho que é a TV Record também. Bem legal. Aí da Disney, né? Tem 2 canais da Disney. Esse é Disney Junior e tem Disney Channel. E tem... mais 2 canais de desenho, se não me engano. Quinzinha gostou bastante, né? E a Kermesse também gosta de ficar muito sentada assistindo esse desenho. Não quero mais. Então como? E aí, eu tô dando um frutinho agora pra elas. Elas não, pra Kiz, né? Porque a Kesmer não quer. Mas ela já mamou o peito, né? Deu peito. E essa frutinha aqui, gente, se chama Meloa. Eu compartilhei ela no Instagram, onde eu ganhei da Bia. Ela não tá focando. É assim por fora. Parece melão até o cheiro. Ela é verdinha assim. E é muito docinha, gente. É bem gostoso. E aí, a Kenzie amou. A Kesmer ontem comeu, mas hoje já não quer. Mas enfim, tô comendo aqui, já que ela não quer. E vou deixar essa última ali pra Kenzie. E agora eu vou fazer almoço.
Gente, agora eu vou lavar aquele cadeirão, né? Eu ia lavar com lixívia, mas eu tô sem lixívia. E também a Bia não tava ali embaixo pra me ver se ela tinha. Aí já dei banho nas crianças, a Kesmer tá dormindo. A Kesmer está aqui. Eu nem sei se vai dar pra mim conseguir gravar pra vocês lá lavando o cadeirão, porque às vezes tá ventando bastante aqui e aí fica balançando o arg light aqui, o suporte que segura aqui, o celular fica balançando. Ó, tô segurando, mas se eu soltar fica tremendo. Então, se passar muito vento, que nem tá começando a ventar bastante, aí a Kesmer ama mexer com água, então tem que fazer rapidinho antes dela acordar, porque já que eu dei banho, né? Mas é isso, bora lá então, rapidão. Vou deixar aqui por enquanto, não tá ventando pra mim ir lavando lá. E é isso, vou lavar com detergente mesmo, aguinha e detergente. E peguei uma escovinha, uma buchinha. Então bora lá, né? Parte de tecido, eu dei uma escovada ainda com aquela escovinha lá, mas ficou ainda meio pretinho, sabe? Mas isso aí não sai não, gente, só se tacar lixívia, né? Mas eu não tenho lixívia no momento, mas ficou bem limpinho, graças a Deus. A Kesmer acordou bem na hora que eu já tava terminando, aí esfreguei bem com a bucha, com a escova também, aí deixei esse negócio ali pra cima pra escorrer. E as partes de almofada tá aqui, ó. Até que ficou bem limpo, gente, ó. Também escovei com a escovinha. É claro, ficou algumas partes também meio mofadinho. Mas nem dá pra ver, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver. Mas depois que seca também, acho que nem vem fazer diferente pra parecer tá bem limpinho. Aí outra parte tá aqui, ó. Essa parte aqui não ficou, tipo, bem limpa. Ó, lá ficou umas manchinhas também. Mas tá ótimo, gente. Tá ótimo. Agora vou deixar aí amanhã. É, quando der sol, aqui já pega sol, aí, enfim, amanhã isso aqui seca. Gente, então o vídeo foi esse, eu tomei um banhozinho, né, pra relaxar, assim, consegui tomar um banho mais demorado hoje, né. Tava com muita dor de cabeça,
Mas graças a Deus consegui tomar um banhozinho assim mais demorado, porque eu pus desenho no celular pra Kesmer, ficou lá sentadinha do lado da banheira enquanto eu tomava banho assistindo o desenho. Então eu consegui tomar um banhozinho mais demorado, lavei meu cabelo. Cabeleira, gente, que tá enorme. Esse cabelo pesa, gente, sério. E era mais, eu tinha mais cabelo ainda. Agora meu cabelo com a queda que teve, assim, que cheguei aqui em Portugal. E agora tá crescendo, aos poucos vai nascendo mais, vai crescendo, né? Cabelo cresce e nasce bem rápido. O meu é assim, né? Mas enfim, gente, vou finalizar esse vídeo aqui pra vocês. Minhas crias estão aqui no sofá. Já tomaram o café, o lanchinho da tarde, né? E agora, daqui a pouco, eu vou começar a janta. Já cozinhei feijão hoje, mas não vou gravar mais nada pra vocês nesse vídeo. Vou me despedir por aqui, que já ficou um vlogzinho aí bem completinho pra vocês, né, do nosso dia. E é isso, gente. Espero que vocês gostem. Não esquece de deixar o like no vídeo pra estar me incentivando a trazer mais conteúdos assim, se vocês gostarem. Pode deixar nos comentários aí também sugestões de vídeo que vocês querem ver aqui no canal. E é isso. Fiquem com Deus. Deus abençoe todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, amor. Tchau.